pessoal. Eu sou a Viviane Vilela. Seja bem-vindo a mais um programa do Observatório E-Commerce Brasil. E hoje nós vamos ter a alegria de conversar com o Pedro Eugênio, que é da Lead Media. E a gente vai bater um papo hoje, que vai falar um pouco de planejamento, vai falar de estratégia, vai falar de benefícios e vamos falar de vendas. Eu estou falando da Black Friday. Pedro, seja muito bem-vindo. Obrigado. O que é essa tal de Black Friday? Bom, Black Friday é um evento que acontece há dezenas de anos nos Estados Unidos. Começou nos Estados Unidos e a ideia desse dia é para... O conceito de Black Friday ele vem da história que antes no e-commerce, no varejo tradicional, você sempre vinha com janeiro, fevereiro, são datas ruins. E a data do e-commerce maior é no final do ano. Verdade. Né? Então, o que eles chamam de transformar o vermelho em azul. Né? Então, chegando no final do ano. Então, Black Friday ele vem para comemorar isso. Então, é uma data que todos os varejistas, todas as lojas, de uma maneira geral, elas dão um grande desconto para o consumidor para comemorar a entrada das vendas de Natal. Então, você tem picos de acesso. Black Friday é uma das top 3 datas que mais vendem nos Estados Unidos. No Brasil, a gente faz esse evento desde 2010. Foi vocês que trouxeram essa iniciativa para o Brasil. A gente idealizou essa ideia no Brasil desde 2010. E no ano passado foi uma grata surpresa para a gente, que a gente teve... bateu o recorde de vendas. Né? O Black Friday do ano passado, em toda a história do e-commerce, ele foi a data que mais vendeu na história do e-commerce. Qual que é essa data? Qual que é o mês que acontece? Sempre acontece no final de novembro. Final de novembro. Foi dia 25 de novembro o ano passado. E a previsão para esse ano é dia 20, a data para esse ano é dia 23 de novembro. 23 de novembro. Por trás do Black Friday tem um conceito novo. Fala um pouquinho sobre o e-commerce. A gente criou esse conceito de discount commerce ou de e-commerce, que era uma maneira, porque eu lembro muito bem quando comecei com descontos no Brasil, isso foi em 2006, e eu lembro naquela época que o desconto era uma coisa para pobre. Desconto era uma coisa... Olha, quem usa desconto é pobre, quem usa desconto... E isso tem mudado muito nesses últimos anos. O desconto, ele virou cool, ele virou legal, ele ficou bacana. Quem compra com descontos é um cara antenado, é um cara esperto. Então a gente enxergou nesse tipo de mudança de comportamento o de e-commerce, o discount e-commerce. Que é, por um lado, as pessoas querem usar o desconto, elas têm prazer em usar desconto, tanto no prazer de compra, tá pagando menos, mas também ela tem o prazer de falar, poxa, eu comprei, eu ganhei vantagem, né? Eu saí com vantagem em cima dessa compra. E para o consumidor e para o lojista, é uma grande ferramenta, é importante frisar, se ele souber usar muito bem o desconto, para fidelizar, para trazer novos consumidores de uma maneira muito barata para a loja dele, atrair consumidor. A gente estava conversando até há pouco, tempo atrás, você vê casos de e-commerce acontecendo em todo lugar. Sim, sim. Se você olhar na 25 de março, né, eles utilizam esse tipo de estratégia para chamar consumidor para dentro da loja, oferecendo às vezes um produto, dois produtos com um grande desconto, traz esse consumidor para dentro da loja e depois ele tenta fazer um upselling, né? Ele tenta sim. vender outros produtos sim. mais caros, com margens melhores. Então existem estratégias bem bacanas para você usar, para você vender bastante e ser lucrativo. Ou seja, o Black Friday é um grande dia, uma grande oportunidade de venda, mas que precisa ser planejada. Porque também não adianta vender e depois que acabar esse dia, na hora que o lojista olhar para o caixa, ele olhar e falar, vendi e não viu o dinheiro. Como é que a gente pode pensar num planejamento? O que, que o lojista precisa considerar, Pedro? Poxa, eu acho... O Black Friday faz parte desse conceito do e-commerce, né? Isso a gente vê no dia a dia do busca de descontos, a gente vê no dia a dia do Black Friday. Precisa existir um planejamento, né? E um dos motivos de a gente já estar começando a conversar com os varejistas, com os nossos parceiros, para a gente tá na hora de planejar, né? Porque ele começa desde o processo de compra desse material que vai ser vendido na ponta, até criar as estratégias de relacionamento que você vai ter com o consumidor, né? A preparação do site desse varejista, a preparação da loja desse varejista para trazer grandes descontos. Então não adianta você chegar faltando uma semana pro Black Friday e falar, agora eu vou participar. Você já perdeu a chance de renegociar a compra, né, com teu fornecedor. Você deixou de planejar um relacionamento, de usar o desconto para você fidelizar ou trazer novos consumidores e depois
você mandar um e-mail para esse consumidor, mandar uma cartinha para esse consumidor, falar, olha, agora que você comprou um produto X, quer comprar o produto Y, e esse produto Y você pode oferecer um desconto, mas esse produto Y é o produto que você escolhe, né? Que tem uma margem maior, tem um lucro maior. Então, precisa se planejar. Precisa. Né? Tanto porque o Black Friday, como a gente disse, ele foi recorde de vendas, e no ano passado, dezenas de sites caíram no dia do Black Friday. Por conta da procura. Por causa da procura. A gente teve picos de 10 mil, 20 mil requisições por segundo dentro do nosso site, no blackfriday.com.br. Sim. E os lojistas perceberam o mesmo problema. Então, dezenas, não só de pequenos e-commerces, mas de grandes e-commerces, caíram o site devido a essa quantidade absurda de usuários. Então, também precisa se planejar. Ok. Serve para vender produto e serviço? Ele serve, o Black Friday ele é um conceito. E o Black Friday hoje ele já é uma realidade brasileira, né? A gente viu isso nos últimos 2 anos, mas ele só vai continuar acontecendo se tiver o apoio em massa do varejista, se tiver apoio em massa dos lojistas, se tiver apoio em massa dos cartões de crédito, se tiver em massa dos fornecedores, das agências. Ou seja, então, faz toda a cadeia do comércio. O Black Friday ele gerencia, ele provoca uma mudança na cadeia inteira, né? Tem que ter apoio das marcas. Tem que ter apoio do cartão de crédito, como eu disse, tem que ter apoio da agência. Então, é o grande momento do e-commerce. Né? O Black Friday se tornou o grande momento do e-commerce. Então, isso movimenta todo mundo, movimenta a economia, movimenta tudo. E essas pessoas têm que estar preparadas para isso. E o Black Friday só vai continuar se existir esse planejamento, se for lucrativo para o varejista, se for interessante para o consumidor. Então, se você conseguir juntar essas duas coisas, o Black Friday tende a ser a maior data do varejo nacional. Sim. Né? Passando até, muitas vezes, o Natal. Então, as pessoas têm que ter essa consciência, têm que se preparar para isso e têm que aproveitar esse momento para fidelizar e trazer novos consumidores para a loja. Perfeito. Ah, como é que participa? Como é que o lojista participa? A participação ela é muito simples, né? Existe até, se as pessoas quiserem entrar, utilizarem o canal do Black Friday, a gente tem um site que chama blackfriday.com.br. Mais do que isso, como você mesmo frisou, fazer o planejamento do Black Friday, e se ela precisar de qualquer suporte, precisar de qualquer ajuda em relação a isso, de todos os canais, né? Então, se uma agência quiser saber como explorar melhor o Black Friday, o e-commerce quiser explorar melhor o Black Friday, um cartão quiser explorar o Black Friday, eles podem nos procurar para a gente dar uma ajuda nesse sentido. Hoje a gente tem o canal oficial do Black Friday, a gente tem a marca oficial do Black Friday. E qual que é esse canal oficial? O canal oficial é o site blackfriday.com.br, okay. Em que nesse canal a gente vai centralizar, a gente vai agregar todas as ofertas do Black Friday em um local só, e vai prestar esse serviço para o consumidor final. Porque o Busca Descontos, o blackfriday.com.br, a ideia dele é criar um planejamento, é criar um local que ele consiga ver tudo o que está acontecendo de Black Friday no Brasil. Ou seja, né? O lojista, ele cadastra mais ou menos a ação dele? Ele cadastra a loja? Ele cadastra a loja, ele cadastra as ofertas, ele cadastra os tópicos. As agências indicam lojas que eles atendem. Os cartões de crédito, eles fazem pacotes promocionais. Olha, todas essas minhas lojas que utilizam a bandeira tal vão fazer uma mega promoção e vão oferecer um desconto especial para quem utilizar meu cartão de crédito. Então, nesse local, ele vai poder ver quais são essas lojas, quais são esses momentos, quais são. Então, é uma grande fonte de informação para o usuário final. Perfeito. Então, ele vai encontrar tudo ali. Pedro Eugênio, um lojista que não tenha ainda a loja online, o site no ar, ele só está com a loja física por enquanto, ele pode participar do Black Friday? Ele pode participar e deve participar do Black Friday. Como eu te disse, o Black Friday ele é um bem de todos. Né? Ele só vai acontecer se as pessoas enxergarem nesse dia, poxa, eu vou comprar com desconto nesse dia. E é muito importante lembrar que o Black Friday é a antecipação das compras do Natal. Então, ele aquece o mercado. Ele aquece o mercado antes do Natal. Então, se você conseguir, o consumidor está aprendendo que vai poder comprar, fazer as compras de Natal nesse dia. E talvez se ele não comprar no Natal, mas comprar na tua loja física, na tua loja online, e tiver uma mega experiência positiva em relação àquela compra, ele tende a voltar nas outras datas. A gente fez um estudo no ano passado que todas as pessoas que compraram no Black Friday,
né, que tiveram a oportunidade de comprar no Black Friday, 30% voltaram a comprar naquela loja de novo. Uau! Então isso representa, e a gente pensar, é um dado muito forte. Né, a gente tem informação, a gente tem informação, Pedro, que, por exemplo, na maioria das lojas brasileiras do ano passado, só que para vocês saibam, o consumidor só comprou uma única vez. E aí tem que se pensar, inclusive, nas estratégias de relacionamento, de aproximação. E acho que essa, o Black Friday, é uma boa oportunidade que tem de aproximação com novos clientes. E depois você amarra outras estratégias de atendimento e relacionamento para poder conquistar esse cliente. Ah, Pedro, para a gente pensar assim, além de toda essa facilidade de mexer com a cadeia, de que precisa ser planejado, que benefício maior você enxerga para o lojista de participar desse grande dia de venda no e-commerce? Eu acho que o Black Friday, ele é uma grande chance. E é engraçado, desde o pequeno varejista até o grande varejista, de poder vender para o consumidor final com pouco esforço de mídia. Né? Porque, imagina, é como fossem essas datas sazonais, né? Que ele não precisa fazer um esforço muito grande para... No caso do pequeno, ele nem tem dinheiro, às vezes. Mas não tem dinheiro. Então, é uma data que as pessoas vão procurar esses lojistas. Né? Há uma inversão do processo. Né? Antes, o lojista está muito preocupado em buscar esse consumidor final. Agora, o consumidor final vai estar procurando esse lojista. Então, tem que aproveitar esse momento. Tem que usar esses recursos que você gastaria para poder ir atrás desse consumidor. Sim. Reverte isso em descontos para o consumidor. E ele vai vir até a tua loja. Então, a gente percebeu que no nosso site, no blackfriday.com.br, a gente teve um crescimento inacreditável dos grandes e-commerces, inimaginável dos pequenos, que eles viram a oportunidade de, poxa, nunca tive tantos acessos, nunca tive tantas vendas em um dia só. Então, porque as pessoas viram, poxa, essa loja está me dando desconto, ela está me dando a chance de testar, de fazer a primeira compra, e eu vou testar. E eu fiz alguns testes de compra nessas pequenas lojas e algumas foram muito inteligentes. Então ela fazia justamente isso. Ela comprava o produto e dentro da entrega desse produto ela oferecia um novo cupom de desconto para ele fazer uma compra para o Natal. Então são estratégias simples, às vezes, que precisam ser feitas, às vezes, ou precisam ser ditas e serem realizadas. Sim. São simples de fazer e você vai gerar uma grande venda nesse. Com certeza. Posteriormente, né? Pedro, para a gente encerrar, queria uma dica, né, para quem está começando, eu vou participar esse ano. Qual que é a sua dica para quem está participando? Eu acho que o Black Friday, principalmente para quem é pequeno e médio varejista, utiliza o Black Friday como um poder de negociação com o teu fornecedor. Né? Então você pode chegar para o teu fornecedor e falar, olha, fornecedor, eu vou fazer minha campanha de Black Friday, eu vou participar do Black Friday junto com busca de descontos, junto com o Black Friday oficial, e eu preciso de melhores preços, né? Você pode chegar para a tua bandeira de cartão de crédito, você pode chegar para o teu broker de pagamento e falar, olha, vamos fazer uma parceria, você reduz um pouquinho tua margem, eu reduzo um pouquinho minha margem e juntos a gente ganha no volume de vendas. Então agora é a hora de usar o Black Friday para renegociar com a tua agência, com teus parceiros, em detrimento de você ter um alto volume. Então você vai diminuir, talvez você ganhe uma margem menor, mas o volume de vendas vai ser tão expressivo que justifica todo esse esforço para fazer ganha o Black na escala. Acontecer. Ele ganha muito na escala. Perfeito. Pedro, muito obrigada. Prazer Obrigado. Conversar com você. Eu que agradeço. Ah, coisa boa. Esse foi mais um programa do Observatório E-commerce Brasil. A gente fica por aqui. Até a próxima.